gente, tudo bem? Eu sou a Gabi, estamos aqui com mais um vídeo do meu canal Gabi Vlogs. Espera aí, replay. Oi gente, tudo bem? Eu sou a Gabi, estamos aqui com mais um vídeo do meu canal Gabi Vlogs. Então gente, hoje eu estou aqui para mostrar as minhas slides. Só que não é muitas, é só duas. Só que elas são bem boas e vai dar para vocês, ó, se divertirem um pouco. Ó, gente, hoje eu vou sair, vou numa festa. Aí, eu acho que eu vou fazer esse arrumo. Se eu fiz minhas unhas, ó. Tá parecendo aí que é branco, mas é francesinha, olha. As unhas do pé também fiz, só que eu não vou mostrar, né, pessoas? Gente, dá pra ver tudo no meu óculos. A primeira que eu vou mostrar, eu tô resfriada, então, ó, disfarce. A primeira slide, ela chama Babalu. Eu não vou mostrar o pote, só vou falar que essa daqui é a tampa. Olha. Gente, eu não comprei ela porque eu só tinha esse potinho, né? Eu tenho tantos slimes, só que eu não vou mostrar nesse vídeo. Os potes da minha mãe até ocuparam. Essa daqui, ela é muito boa. Aí vai parecer que ela é um roxo. Só que ela aí vai parecer que ela é um violeta. Mas ela é um roxo, meio roxo. Aí vai estar parecendo com o roxo da saia, que vai parecer com o roxo de lápis. Inverte tudo. Acho que agora eu vou aqui, vou mostrar na hora. Gente, ó, ela faz clique, ó. Ela estica desse jeito. Faz aquele negócio lá. Quê? Ó. Mano, já vai aparecer no meu vídeo, viu? E ó, ela estica também desse jeito, faz cocôzinho. Ai, não tá muito boa. Não tá muito boa. Cara, não sei. Ó, gente, tá nesse potinho, só que eu não comprei ela, viu? Tem muita coincidência que ela tem glitter. E aqui, ó, glitter. Minha amiga. Ali. Agora tem essa outra slime. Eu dei o nome dela de camuflados. Camuflada. Ela tem uma consistência muito boa. E ela tem, tipo, um verde cocô de camuflado. Olha. Nós mostramos no começo dessa edição as consequências das fortes chuvas no Rio Grande do Sul. O governador do estado, Eduardo Leite, do PSDB, sobrevoou as regiões mais atingidas no fim da manhã. Agora há pouco, anunciou que vai liberar 500 mil para ajudar na reconstrução de ruas e leitos na cidade de Uruguaiana. Afirmou também que vão ser liberados recursos para atendimento de saúde e para a reforma de escolas. E a gente, ela faz clique. Ela estica desse jeito. Estica desse jeito. Faz o cocôzinho. Faz o birdie, aquele negócio que é assim, ó. Gente, desculpa pessoas aqui passando, porque aqui é minha cozinha. A copa aí, né?
Ó, daí esse negocinho aqui, ó. Ó, quem souber o nome, fala aí nos comentários, eu esqueci. Eu vejo muitos vídeos da Sofia Forlani, mas não dá pra lembrar esse nome. Que é Ice Slime. Clear. A Clear, essa aqui, gente, meio que ela é meio clear. Porque, ó, dá meio que pra ver, mas não dá muito pra ver. Porque quando é câmera assim, a gente já se vê no meio da slime, né? Tá, do reflexo da câmera, ó. Ela é muito boa. E sabe por que ela ficou essa cor? Ela era um verde limão lindo. Eu misturei um pouco dessa com essa. Qual que é a mais boa? Essa. Mas não tô falando que a outra também não é. Mas é porque, né? Gente, as duas não foram compradas. Essa daqui foi a que eu fiz lá em Mojimirim. Eu não gravei. Eu até gravei, só que aconteceu isso. Até pro pessoal aí. Muito certo. Vou postar. Agora eu vou pôr ela aqui e vou pôr essa aqui. Essa aqui é a maior. Agora vamos ver qual que é o clique maior. O clique maior é essa. Vamos ver que o alto estica mais. Bom. Uhum. Essa daqui ganhou. Agora ela estica mais um pouco. Agora, misturando as duas, uma coisa assim, uma coisa assim. Assim, um pouco maior dessa. E essa aqui, gente, ela tem glitter. Foca. Olá, boa tarde. Quanto vale uma imagem como essa? Acho que dá dois. E essa aqui não tem muito glitter. Agora eu vou misturar as duas. Está conseguindo simplificar de uma tão elevada. Vou guardar, porque senão vai ser. Tem missão. Aí depois dessa aqui eu vou pôr do lado de cá. Meu pai. Meu pai do céu. Meu pai do céu. Tá tossindo, gente. Por que, filho? Agora, gente, eu vou pôr esse slime aqui do lado de cá. Ô, cara. Não. Onde você está? Gente, ignorem os barulhos, viu? Olha, cara. Vamos lá levar a Greta? Vamos? Viu, gente? Ignorem os barulhos, porque aqui na Copa passa muita gente. Eu falo pra eles conversar pra lá, 2 e 2. mas não... Por quê? A Gabi?
Meu voto pra essa é 10 e meu voto pra ela é 9. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Coloque seu like, se inscreva no canal e tchau!